A análise de DNA sugere que primeiros moradores das Américas foram exterminados por colonos antes de Cristóvão Colombo. Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Doenças ou guerras teriam causado a morte dos habitantes do Caribe pelo menos um milênio antes da chegada do navegador ao continente. Um novo estudo sugere que as coisas já estavam complicadas nas Américas antes de Cristóvão Colombo chegar aqui. Uma pesquisa de DNA publicada na revista científica Nature revelou que, antes do navegador chegar ao continente, os primeiros habitantes da região quase foram exterminados por colonos invasores. Os pesquisadores acreditam que essas mortes ocorreram principalmente por doenças, que podem ter sido trazidas pelos invasores, mas também por guerras travadas entre os grupos. Isso teria acontecido pelo menos um milênio antes da colonização de fato, há 6.000 e 7.000 anos. Não se sabe ainda exatamente quem eram essas pessoas que chegaram ao Caribe ainda antes de Colombo, mas supõe-se que eles tenham vindo ou da América do Norte ou até mesmo da América do Sul. Os colonos formaram um grupo que ficou conhecido por cientistas como o povo da Idade da Cerâmica, por serem fazendeiros que fabricavam artefatos desse material. A pesquisa considera que esse grupo chegou em Porto Rico primeiro, movimentando-se para o oeste. Os que já viviam no Caribe foram chamados de pessoas da Idade Arcaica, que usavam, em vez de cerâmica, ferramentas de pedra. Eles começaram a se mudar para o leste, mas a relação dos dois grupos parece não ter sido pacífica. Pode-se concluir que os colonos da Idade da Cerâmica substituíram os da Idade Arcaica, não existindo uma integração entre os dois povos. Os especialistas acreditam nessa teoria porque traços de DNA dos nativos praticamente desapareceram nos próximos anos, persistindo apenas em Cuba, considerado uma exceção. O estudo foi realizado por meio de uma análise de DNA de 174 habitantes antigos do Caribe e Venezuela, que viveram entre 400 e 3.100 anos atrás, além do material genético de mais 89 indivíduos. Por meio dessa investigação, também foi possível entender mais sobre as populações nativas da época. O líder da pesquisa, Davi Reich, da Harvard Medical School, explicou que eles descobriram que o número de pessoas na região provavelmente era menor do que pensávamos. Acredita-se que havia entre 10.000 e 50.000 nativos antes da chegada de Colombo, contrariando a hipótese do historiador Bartolomé de Las Casas, que, no começo de 1500, sugeriu que havia ao menos 3 milhões de pessoas em Porto Rico e Hispaniola. Sobre arqueologia. Descobertas arqueológicas milenares sempre impressionam, pois, além de revelar objetos inestimáveis, elas também, de certa forma, nos ensinam sobre como tal sociedade estudada se desenvolveu e se consolidou ao longo da história. Sem dúvida nenhuma, uma das que mais chamam atenção ainda hoje é a dos egípcios antigos. Permeados por crendices em supostas maldições e pela completa admiração em grandes figuras como Cleópatra e Tutancâmon, o Egito gera curiosidade por ser berço de uma das civilizações que foram uma das bases da história humana e, principalmente, pelos diversos achados de pesquisadores e arqueólogos nas últimas décadas. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos, deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.